Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Hoje vamos tratar de um tema específico relacionado a Faramir, já que fizemos o dossiê dele lá no TT número 143. Aliás, eu nem preciso dizer que é essencial que vocês vejam lá o TT número 143 do Faramir. O link dele está aqui embaixo na descrição do vídeo. O vídeo de hoje vai para o Samuel Gonçalves, o Gabriel Cavalcante, o Luiz Felipe Custódio Valadão, o Gedielson Souza, o Frodo Begnes, o Aron Xavier, a Priscila de Oliveira Caldas e o André Florkowski. Quando eu estava contando a história do Faramir, chegou um determinado ponto em que vimos que Gandalf fala a Pippin que o sangue de Faramir é praticamente o sangue puro de Númenor, assim como o que corria nas veias de seu pai Denethor, o regente de Gondor. Mas o mesmo não podia ser dito de Boromir, o seu irmão. Esse é mais um daqueles temas que geram muitas discussões dentro do Legendário de Tolkien. Temos algumas citações interessantes, formas de se interpretar de acordo com a história, mas é difícil chegar a uma resposta definitiva. Até porque Tolkien nunca elaborou muito nas questões sobre o sangue, pelo menos não da forma que satisfaria muitas pessoas do nosso século XXI. Então, algo que seria inocente acaba virando um debate sobre raça, etnia, étnica da pureza, essas coisas. Temos que lembrar também do príncipe Imrahil, já que na história, Legolas observa que ele era um grande capitão dos homens e se surpreende por ainda haver homens como ele, mesmo no declínio de Gondor. Vamos primeiro dar uma olhada no que se fala lá no Conselho de Elrond. O próprio Elrond disse: "Mas com o rápido passar dos anos na Terra-média, a linhagem de Menedil, o filho de Anarion, acabou, e a árvore enfraqueceu, e o sangue dos habitantes de Númenor se misturou com o de homens menores." Então Boromir respondeu: "Não creiam que na terra de Gondor o sangue de Númenor esteja dissipado, nem que toda sua dignidade e esplendor foram esquecidos." Meses depois, Faramir fala para Frodo: "Mas, Frodo, a princípio eu o pressionei muito com perguntas sobre a ruína de Isildur. Perdoe-me, foi uma insensatez naquela hora e lugar. Não tive tempo para pensar. Tínhamos tido uma luta difícil, e havia coisas demais na minha cabeça. Mas no próprio momento em que lhe falava, eu me aproximei do alvo, e então deliberadamente desviei o tiro. Pois você deve saber que muitas coisas ainda se preservam da antiga tradição dos governantes da cidade, e são mantidas em segredo. Nós da minha casa não somos da linhagem de Elendil, embora o sangue de Númenor corra em nossas veias. Sabemos que nossa linhagem remonta a Mardil, o bom regente, que governou no lugar do rei quando este foi para a guerra. E este era o rei Ernor, o último da linhagem de Anarion, que não tinha filhos e jamais retornou. E os regentes têm governado a cidade desde esse dia, embora isso tenha acontecido a muitas gerações de homens." E posteriormente, Gandalf fala para Pippin sobre Denethor: "Ele não é como os outros homens de sua época, Pippin, e qualquer que seja sua descendência de pai para filho, por algum acaso o sangue que corre em suas veias é praticamente o sangue legítimo do Ponente, como também o que corre nas veias de seu outro filho Faramir, e apesar disso não corria nas de Boromir, o qual ele amava mais. Ele tem uma visão aguda, pode perceber, se forçar sua vontade, muito do que se passa nas mentes dos homens, mesmo daqueles que moram em lugares distantes. É difícil enganá-lo e perigoso tentar." Pegando-se essa parte de forma isolada, poderia parecer que Gandalf estaria obliquamente se referindo à genética e ao DNA. No entanto, o DNA não havia sido completamente identificado até 1968, e pesquisadores de Cambridge só começaram a investigá-lo a fundo nos anos 50, e isso seria um pouco tarde para entrar nas considerações de J.R.R. Tolkien, e ele pensar que Gandalf estaria achando que o DNA une as antigas linhagens. Por outro lado, criadores e reprodutores de cachorros, gado e outros animais domésticos têm rastreado linhagens de sangue por milhares de anos, e eles investiram muito em reflexões, estudos, filosofia e matemática no aperfeiçoamento da reprodução e linhagens desde muito tempo antes do tempo de Tolkien. Por exemplo, em 1863, apareceu um livro cujo título, numa tradução livre, é Os Verdadeiros Princípios da Reprodução, desenvolvido em cartas, de Chas H. McKnight e Dr. Henry Madden. Esse livro trata da reprodução de cabras, mas usa frases que foram posteriormente adotadas por defensores da reprodução humana seletiva, então pode soar ofensivo para algumas pessoas de hoje em dia. Eu até traduzi alguns parágrafos aqui dele que podem lhe ilustrar como eles viam essas questões.
Tenho muito prazer em consentir com seu pedido para que eu indique meus motivos para criticar o curso de reprodução recomendada à Sociedade de Aclimatação no caso das cabras angorá. Aquele curso dizia para cruzar o puro sangue angorá a cada quarta ou quinta geração com a cabra comum. A razão assinalada pela recomendação era que tal cruzamento era preciso para prevenir a degeneração necessária causada pela endogamia. E para quem não lembra o que é endogamia, é o cruzamento de indivíduos aparentados ou relacionados pelo parentesco. O dano às características do puro sangue não é negado, mas alegadamente é conveniente submetê-lo a um mal menor como o único meio possível de evitar um mal maior. E acredita-se ser possível, de fato, fácil, remediar o prejuízo causado pelo cruzamento de sangue inferior reproduzido novamente com o superior. E essa discussão chega ao ponto de apresentar um argumento matemático de que uma linhagem puro sangue, uma vez cruzada com uma linhagem de sangue inferior, nunca mais pode voltar a ser pura novamente. E tudo isso é baseado em ideias formadas muito antes de aprendermos sobre os genes e o DNA. A menção de Tolkien ao sangue parece indicar que ele simplesmente está querendo falar sobre as linhagens humanas númenóreanas de uma forma similar. E nós sabemos da história de Gondor que houve, de fato, uma terrível guerra civil mais de 1000 anos antes sobre a questão da mistura de linhagens humanas, númenóreana com a dos Homens do Norte. Estamos falando da Contenda das Famílias, que foi falada brevemente lá no TT número 134, onde falamos sobre os Haradrim e os Corsários de Umbar, que, aliás, surgiram a partir dessa guerra civil. Não deixe de conferir esse vídeo, que o link dele está aqui embaixo na descrição. Existem outras passagens nos textos onde os personagens de Tolkien ou o próprio narrador compara personagens do final da Terceira Era a seus ancestrais distantes ou parentes. Arwen é comparado a Lúthien, e Aragorn é comparado a Elendor, o filho mais velho de Isildur, que morreu sem ter filhos. Que a semelhança física de parentes antigos possa retornar às famílias é um fato aceito na Terra-média. Não creio que Tolkien tinha a intenção de implicar que essas semelhanças fossem devido à pureza das linhagens sanguíneas. Arwen, afinal de contas, tinha sangue Noldorin por parte do pai e da mãe. É bem provável que haja um aspecto não físico na utilização da palavra sangue por Tolkien para descrever as características dos Númenóreanos. Até mesmo a ancestralidade de Aragorn não era completamente pura, pois ele descendia de Firil de Gondor, que era uma descendente de Eldakar e Vidugavia, do Reino dos Homens do Norte de Rohanion. Devemos presumir que outros ancestrais de Firil podem ter se casado com gente das famílias dos Homens do Norte, porque a narrativa fala que esses casamentos aconteceram mais frequentemente depois que Eldakar derrotou Castamir, o Usurpador. Algumas pessoas rotularam esse aspecto não físico como uma característica metafísica ou algo do tipo. Mas provavelmente metafísica não seja a categoria apropriada. A pureza de sangue que Aragorn, Denethor e Faramir exibem parece ter mais a ver com as suas personalidades e menos com aspectos físicos. A aparência física dos Númenóreanos era um elemento importante, mas também havia outros, como a longevidade renovada que Aragorn trouxe à casa de Elendil depois que ele foi coroado rei, e também as naturezas moderadas de Faramir e Aragorn. Mas Denethor também exibia a inteligência perspicaz e determinação dos antigos Númenóreanos. Provavelmente isso não pode ser devido apenas à mera reprodução. Possivelmente há um aspecto espiritual, algo que Tolkien pretendia que distinguisse sutilmente os Númenóreanos puros dos corrompidos, porque O Senhor dos Anéis lida extensivamente com as questões da corrupção e da escolha pessoal. Não era suficiente que Faramir ou Aragorn se parecessem com seus ancestrais Númenóreanos. Eles tinham que ser como os mais nobres dos Númenóreanos, os Beorianos de Andúni, de forma a inspirar o pensamento de que o sangue verdadeiro de Númenor corre neles. Para lembrar o que era Andúni e sobre os fiéis de Númenor, vejam lá os dois vídeos sobre o Ponente, que são os TTs números 103 e 104, clicando nos links aqui da descrição. Imrahil, por outro lado, combinava o conjunto híbrido de características com o que parece ser um aspecto verdadeiramente físico dos Elfos. Tolkien nunca explicou como Legolas reconheceu a parte élfica de Imrahil, exceto numa nota isolada que ele compôs em 1972. Será que ele esperou 25 anos após O Senhor dos Anéis para escrever essa nota, ou ele estaria reimaginando o encontro e tentando juntar alguma explicação física de como Legolas sabia que Imrahil tinha o sangue élfico?
Nós nunca saberemos. E para ver mais sobre Imre Ahil e a região de Dolamroth, vejam lá o TT número 44. Existem outras utilizações para a expressão sangue de, onde personagens se identificam como descendentes de certos indivíduos ou grupos. Nesse caso, o grau de mistura com outras famílias é irrelevante. Aragorn era do sangue de Earendil, e ainda assim ele não era de descendência puramente Númenoriana. Elrond também era do sangue de Earendil, e ele não era considerado Númenoriano, embora Aragorn diga que Elrond era o mais velho de nossa raça. Será que ele estava falando da raça dos Edain, que era uma estipe mais antiga do que os Númenóreanos? Talvez sim. O que nós podemos dizer com certeza é que houve diversos contextos onde Tolkien utilizou a expressão sangue de, para descrever o parentesco de alguém com um ascendente ou uma raça ancestral. Mas não podemos ter 100% de certeza de que aqueles contextos tinham o intuito de distinguir tal utilização de conceitos vulgares de reprodução que foram utilizados por grupos racistas, como os nazistas. O próprio Tolkien só demonstrou desprezo pelos nazistas, e a utilização do racismo em O Senhor dos Anéis é geralmente ilustrado pelo estranhamento dos inimigos de Sauron, ou a insensatez de sua arrogância e orgulho. Acho que se deve entender que ele estava usando uma terminologia de forma vaga, quase vulgarmente. Creio que ele estivesse dirigindo aos leitores mais atentos. Afinal de contas, a contenda das famílias ajudou a moldar a forma dos personagens de Gondor e seu povo. E eles ainda estavam vivendo na sombra do grande pecado de acreditar numa raça superior. Presumimos que Gandalf não apoiava esse tipo de visão. Possivelmente, a perspectiva dele é mais bem informada do que a de um mero criador ou reprodutor que pensa em termos de linhagens de sangue. É provável que Gandalf via o sangue de Númenor como uma herança de espírito e nobreza bem como de sangue. Podem observar que os Númenóreanos eram considerados homens superiores não pelo mero sangue. Eles receberam uma dádiva devido aos relevantes serviços que prestaram contra o Senhor do Escuro. E isso fez com que eles se elevassem acima dos demais homens. É uma verdadeira recompensa por terem agido com nobreza, coragem e devoção. Tanto é que quando os Númenóreanos começam a ficar orgulhosos e ansiosos pela vida eterna, oprimindo os homens da Terra-média e se voltando para conquistas, sua raça começa a decair, e até a sua expectativa de vida diminui, o que representa o seu rebaixamento, já que agora eles não eram mais elevados espiritualmente e em termos de nobreza como antes. Agora, cabe a cada um de nós decidirmos como receber estas citações aleatórias retiradas da obra de Tolkien. Então é isso, pessoal. Esse foi um vídeo um pouco diferente, mais uma opinião tentando entender o que Tolkien queria dizer quando Faramir tinha um sangue Númenóreano puro. Espero que vocês tenham gostado desse TT, então não deixem de curtir, deixar seus comentários, e quem ainda não está inscrito, faça sua inscrição no canal e clique no sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam nossa fanpage no Facebook, sigam nosso Twitter e também o Instagram, participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e confiram de vez em quando o nosso blog. Visitem o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Todos os links estão aqui embaixo. Se for comprar algum livro de Tolkien, ou mesmo que não seja de Tolkien, na Amazon.com.br, veja se já tem o link próprio do Tolkien Talk para você poder comprar por lá e assim ajudar a financiar o canal sem custo adicional algum. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!